relação com o cliente. E depois das novas soluções de marketing digital, vamos conhecer a Era, uma empresa que para quem a crise é uma oportunidade. Com soluções de poupança à medida de cada negócio, o cliente só paga quando obtém resultados. Numa altura em que a Banca Nacional está a cortar na concessão de crédito, as empresas tentam sobreviver à custa do autofinanciamento. Mas para isso é preciso não só um volume de negócios razoável, como e acima de tudo uma tesouraria estável. Foi a pensar nisso que a Era, Expense Reduction Analysts, decidiu dar o passo e entrar no mercado português no final de 2007. Era um momento em que entendia que a economia portuguesa precisava muito de olhar para a racionalização de custos, em que a globalização começava a colocar muitos problemas à rentabilização da generalidade das empresas, do ponto de vista de crescer em vendas, do ponto de vista de fazer resultados por lados proveitos. E, portanto, achava que fazia todo sentido que, em Portugal, a líder mundial na racionalização de custos estivesse presente. Com 17 anos de existência, esta multinacional de origem britânica é já líder mundial na redução de custos das empresas. O negócio é diminuir as despesas correntes, isto é, aquilo que não é o core business da firma. Qualquer que seja o momento, só para concluir e para responder àquilo que me colocou, qualquer que seja o momento de tempo em que intervimos, nós somos capazes, primeiro, de fazer uma auditoria de processos e otimizar os processos dentro da empresa, à luz daquelas que são as melhores práticas em todo o mundo. Os custos que nós trabalhamos são só custos que correspondem a despesas, isto é, correspondem a desembolso de dinheiro todos os meses. Garantimos aos nossos clientes que a partir do fim da nossa intervenção, eles vão desembolsar menos 20% do que aquilo que desembolsavam antes. O que significa que vão reforçar a tesouraria e, portanto, nós costumamos, na gíria costumamos dizer que a nossa intervenção vai diretamente à veia. Com garantias de poupança na ordem dos 20%, a Era só cobra pelo serviço se obtiver resultados ao fim de 18 meses. Uma solução que já existe em pelo menos 29 países. Temos custo zero para todos os nossos clientes. O que é alguma coisa que é uma garantia rara e que consta da primeira cláusula do nosso contrato. E temos custo zero porque a nossa remuneração e os nossos honorários são sempre exclusivamente ligados aos resultados que geramos. Portanto, se não gerarmos resultados, faturamos zero rigorosamente. A consultora ganha sempre metade do valor das poupanças conseguidas e em praticamente 100% dos 90 casos analisados, a multinacional foi bem sucedida. O volume de negócio está sempre associado ao êxito das operações. Assim, em 2008, foram analisados 15 milhões de euros de custos. Cerca de 20%, isto é, 3 milhões, foi a dimensão da poupança da Expense Reduction Analysts. Metade desse valor, ou seja, 1 milhão e 500 mil euros, é o volume de negócios da Delegação Nacional. Em mais de 70% dos casos, as melhorias são conseguidas mantendo os mesmos fornecedores. O que nós fazemos, por exemplo, para o fornecimento de comunicações, por exemplo, para o fornecimento de seguros, por exemplo, para o fornecimento de gestão de frota, é, numa primeira fase, num primeiro momento, estudar detalhadamente aquelas que são as necessidades da empresa e definir aquilo que nós chamamos perfil de consumo. E, portanto, fazemos uma espécie de caderno de encargos para comprar comunicações. Este ano espera mais que duplicar a faturação e atingir os 4 milhões de euros. Neste momento, representa apenas 1% do volume de negócios do grupo, que no ano passado atingiu os 145 milhões de euros. Muita da nossa entrada no mercado vai sendo gerada por força das nossas intervenções, mas hoje, crescentemente, vamos sentindo a procura espontânea a crescer mesmo em Portugal. Isto nos Estados Unidos, por exemplo, aconteceu de uma forma absolutamente avassaladora. A procura espontânea cresceu muito. Nos Estados Unidos nós temos uma operação, diria, madura. De facto, cresceu imenso com uma súbita, um súbito interesse dos meios de comunicação, começando pelo Wall Street Journal, Financial Times, não sei o quê, que de um momento para o outro perceberam que as empresas precisavam de auto-regenerar-se através da criação de liquidez interna.
Com 7 escritórios e 24 colaboradores em Portugal, tem mais de 400 delegações no mundo. A Deloitte, Ernst & Young, Kia, Pfizer, Pizza Hut, Volkswagen, Toyota, Microsoft e Adidas fazem parte da lista de clientes da Hera. No nosso país, já analisou os custos do grupo C. Santos, concessionário da Mercedes-Benz, da Gamobar, representante da Peugeot, da Unilever e da rede de lojas Kodak. Recentemente, entrou no setor bancário.